Buddy Submahomes, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Vini, pessoal. E hoje estamos a jogar Heroes and Generals. E pessoal, pá, antes de mais eu quero-vos dizer que vocês acreditem ou não, aqui, sei lá, cerca de 5, desde a última vez que pus o último vídeo, acho que foi no dia a seguir ou no mesmo dia, já não me lembro, a minha fonte de alimentação queimou. Queimou, e por acaso eu agora não tenho aqui no canto superior esquerdo a mostrar as temperaturas e etc. Pá, porque esqueci-me de ligar, mas pode acontecer outra vez, ou não, não sei. Acho que era mesmo a fonte de alimentação que não era grande coisa e acabou por queimar, porque pronto, não aguentou com a pressão. Pessoal, hoje a gente vai jogar aqui Heroes and Generals, é um jogo que retrata a Segunda Guerra Mundial. E ó, eu gosto bastante, velho, gosto bastante desse jogo. Primeiro porque gosto da Segunda Guerra Mundial, eu gosto de tudo que documentários sobre isso tudo e etc, e não sei o quê. Aliás, a única televisão que eu vejo é mesmo... opa, eu acho que aqui é um... aqui não dá. A única televisão que eu vejo mesmo é documentários e isso tudo. Eu acho que esta partida vai acabar muito depressa, não sei. Pode ser que sim, pode ser que não. Bora lá, vamos lá embora. Pessoal, a princípio deste jogo vocês começam com uma armazinha. Sem grande coisa, né? Com a famosa mira que se costuma dizer, mira da Segunda Guerra Mundial, que é esta aqui que eu vou mostrar já para você. Vou sair do carro aqui, ó. Oh, olha essa mira, velho. Puta que pariu, velho. Isso nem dá nem para matar um bisonte. Olha, a cabeça, só para vocês terem uma ideia, sei lá. Não está aqui nada que mostre. A cabeça do... Aqui o gajo já vos mostra uma cabeça, que é para vocês verem. Olha uma cabeça aí, olha uma cabeça a chegar, ó. Isso, sai lá, sai. Vocês estão a ver o tamanho da cabeça, né? O tamanho da mira. É foda. É foda. Pô, o gajo é automático, meu. O gajo virou para mim. Uma pinta, meu, parecia que já sabia, meu. Porra. Mas acabou se fodendo. O Vini não brinca. O Vini não brinca. Joga essa merda como tivesse a jogar Call of Duty. Bora. Vamos embora, vamos para cima deles. Eu sei que vocês vão estar aqui nos arbustos escondidos, né? Seus ratos. É só ratos aqui, meu. Ó. Já cheira. Tá a cheirar já. Tá a cheirar. Ó. Tá a cheirar. Eita. Esse tá... Esse é difícil. Matei. Ah! O outro acertou-lhe um tiro e eu acabei... Olha aí! Olha! Então, da onde, meu? Estás a gozar, meu Deus? Porra! Olha aí, meu! Então, estava na casa, né? É que não consigo ver o bem, mas ele estava na casa. Mostra lá. Mostra só a carinha. Onde é que tu estás? É isso, vamos avançar, vamos avançar. Bora! Ai! Como assim, mano? Onde é que está esse gajo, meu? Porra! Onde é que eu vejo a minha vida? Ah, está ali do lado esquerdo. Pô, eu não sei se a vida dele recupera, meu. Tô filha da mãe, meu. Ah, oh. Filha da puta, velho. Ai, não. Filha da puta, morre aí, caralho. Desgraça da humanidade. Olha, o gajo vem mesmo para cima de mim, mano. Ué. Eu já vi bué da gajo a fazerem isso. Tipo, chegam à beira de um gajo com o carro e depois saem lá no carro. Mesmo a... Sei lá, mano. Nem tenho palavra para esses gajos, mano. Quem joga FPS todos os dias sabe como é que é, né? Tem dias, tem alturas, nem vale a pena, né, mano?
Opa, então. Ah, velho. Porra. Já tá ali no carro, abriu um gajo de bicicleta. Oh, mano. Como é que se assumia? Fudeu. Parou? Tá bom. É, o gajo vai ficar ali. Olha eu a esconder-me, ó. Muito tá bom. O que é isso, velho? Pô, então. Pô, onde é que tu tiraste a carta, meu? Pô. Pô, esse é o general virou para é, o cara, tu sabe quantos dias já tirou a carta? Não sou general. Faz mal, a gente tá precisando de homem, vamos. Puta que pariu. O gajo a correr, hein? Quase dá. Olha a arma. Oh. Cara, quase. Parece um gajo por trás. Eu acho que ele mata só com o balanço. Dá pra matar? Vai tomar no. De novo? Vai tomar no cu, velho. Todo mundo faz essa merda, velho. Opa! Não dá, todo mundo faz essa merda, velho. O cara nem. Não dá pra entender essa porra, velho. É a mesma coisa que o Battlefield, tá a ver? Tu tá lá no teu tanque descontraído, lá no Levi, ou o que você quiser, ó. Vê um jato. Ele se mata só pra matar você, velho. Destrói a merda do jato em cima de você. É isso. Aqui no Heroes and Generals é assim. O cara vai com o carro pra cima de você e. Ah, não atropelei. Eu vou sair agora. Toma no cu. Pô. Luta como um homem, velho, né? Se é a Segunda Guerra Mundial. Ah, acabou. Quem ganhou, velho? Nem dá pra ver, ó. Se apertar agora, não. Ainda, ó, scoreboard. Aí, fiquei 2/2. Dois caras que me mataram foi dois idiotas que saíram lá no carro e pronto. Bem, vamos fazer mais uma. Bem, se é a primeira vez que estás a ver um vídeo aqui no canal do Vini, não te esqueças não, ficas a saber que eu falo português do Brasil, falo as duas línguas. Porque eu tenho inscritos de Portugal, tenho inscritos do Brasil, tenho inscritos de todo lado, até da África do Sul. Tem inscrito da China. O cara não entende o caralho do que é que eu falo, mas é verdade. Tem inscrito da China, velho. Mas pronto. Vamos lá. Pessoal, a gente grava mais um. Mais um combatezinho. Talvez não complete o próximo combate. Mas é só para o vídeo não ficar muito pequeno, né? Vamos lá. A gente já se vê aí. Até já. Cá estamos nós outra vez. E pessoal, eu vou-vos contar uma história. Principalmente ao pessoal do Brasil, eu vou falar em português do Brasil agora que é para explicar bem porque provavelmente a maior parte do pessoal de Portugal já sabe a história toda, né? Eu não sei se vocês sabem, mas na Segunda Guerra Mundial, a atual Rússia não era a Rússia, né? Era a União Soviética, que mais tarde então foi dividida em não sei quantos países, não sei se é a Ucrânia. Romênia, não sei, a Rússia, etc, etc. Então, o nome do meu herói é não sei que Ivankov. Então eu vou chamar dessa série do o herói. Não, só o Ivankov. Só que vai ser mais ou menos falar em russo, né? Ivankov. Ivankov top da Lória. Porque eu jogo pelo. Pá, calhou. A princípio, quando comecei a jogar, peguei lá no primeiro boneco que apareceu e foi o. Por acaso foi a União Soviética, né? Nem sequer reparei. Estava a pegar um dos Estados Unidos. Nossa, isso é estilo. Isso é estilo de Ivankov, velho. Porra. E basicamente é isso. Eu não sei se no Brasil vocês são obrigados. Não sei se no Brasil vocês são obrigados a. Tem uma cabeça ali. Oh.
tua senhora. Não. Não tem. Porra. Como assim, velho? Porra. Eu também não sei spotar. Essa é outra. Vai, vão que houve. For Soviet Union. Lá está, não é? For Russia. For Russia era só ver-se uma guerra hoje. Cadê? For Soviet Union. Soviet Union Prostne. Deixaram aqui o carrinho. Deixaram aqui o carrinho. Eu vou só. Dá uma esfereta dela. Não tem, tem lá. Tem lá. Não tem? Porra, essa mira. É bem inconstante, mano. Olha o cara lá, ó. Tira a cabeça. Sai da frente. Sai da. Pô, aquilo não é. Aquilo é, né? Pô, tá muito longe, mano. Samira não dá, mano. Não dá. Sai que aqui é Ivankov. Ivankov. Ivankov suicida. Eita caralho. Eita que até disparar, velho. Ai! Não, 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 não! Sai! Não! Que é isso, velho? Porra! Eu acho que o Zayn tá lá, né? Ai, foda-se! Foda-se, meu! Revivei o gajo, mano! Ai, a grande mão! E o Ivan Kiov mata tudo! Olha, até pronto. Nossa, velho. O cara tá de aqui, velho. O cara nem dá pra ver, né, que ele tava. Vai vir que houve, pedalho. Pedalho, pedalho. É, cortei motos. Cortei minha. Eu não sei falar muito a russo, né, ou ucraniano, ou o que vocês quiserem. Na piedade. Assim, assim é que é. Na piedade. Ai, Vini, Vini, Vini. Tu é burro pra caralho, velho. Ai, sério? Oh, ai. Vai dar, tu vê um tiro na roda. Tiro na roda. Ai, senhor. Ai, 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 ai. Tu estás aqui atrás, né? Não é o acampado. Estás aí acampado não sei onde, mano. E o gajo a derrapar é qualquer coisa. Eu vou me matar, mano. Está aqui uma bicicleta, é porque os gajos andam aqui, ó. Ó. Solto fininho. Ih, a grande assalto, mano. Oh. Ah, estava a ver que saltava a cerca. Já ia falar mal. Ia dizer, vi um cofre salta muito. Ai! Tá onde, meu? What the fuck, meu? Opa, opa, ui, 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 já tá, já. Lembro-me que a primeira vez que joguei isto, pá, não havia cá estas palhaçadas, pá. Era mais equilibrado. Bora, vai com ele para o meio do mato, bora. Ivan Kiova já tirou a carteira de condição. Ou não? Ah, foda-se. Ai, caralho. Porra. Ai, meu. Olha para isto, meu. Eu tenho que parar mais vezes. Tenho que parar mais vezes e observar. Senão. Não está cansado, mano. Ivan Kiov. Ivan Kiov está cansado! Não sei do quê. Aquilo não é, pô, não. Não. Porquê que as cabeças são tão pequenas, mano? Como é? Opa! Opa! Onde é que tu estás? Ah, anda lá, mano. Não me lixe, mano. Não me lixe. Estás aonde?
Como é que a Bravo não está a cair, meu? Oh, já tenho medo é de matar os gajos da minha equipa. Oh, foda-se eu falar, meu. Esta merda, meu. Eu sei, mano. Porra. Mas a gente não pega a bandeira, ok. Ah, acho que estamos a apanhar. 2-1. Ah, está lá, 2-1. Então quer dizer que está um inimigo. Ai, caralho. Está um inimigo aqui. Connosco. Portanto, estou eu mais aquele gajo. Porra, é o Vini. Vai apanhar no cu, Vini. Pô, onde é que este gajo está, meu? Porra! Está mesmo camuflado o gajo, mano. Nossa senhora, mano. Está mesmo camuflado o gajo. Ai, ai! Entra! Entra! Bem, pessoal, vamos finalizar o vídeo. Acho que já tem tempo suficiente, já nem estou a ver que tempo é que tem o vídeo. Aqui diz que tem 24 minutos, só que pronto. Eu vou aquela paragem ali, por isso não sei ao certo. Vamos só finalizar aqui em grande. Vamos continuar ali, ó, a Bravo está a cair. E pessoal, Ivan Kiov está de volta depois, no próximo vídeo. Opa, há cenas aqui que nem vale a pena. Ah, mas pô, é um jogo de graça, né? O jogo é grátis. Mas não podes parar. Para o que é, está bastante bom. Bem, já apanhamos a Bravo. Eu vou finalizar aí com um headshot mesmo daqueles, mesmo fodido. Ou não? Pô, o gajo a respirar deixa-me bué. Desconcentrado. Opa! Anda, meu. Estás parado porquê? Oh, meu Deus. Eu estou preso no arame farpado. Oh, minha mãe do céu. Está ali um gajo, meu. Estava spotado. Isto é bué da lixado, meu. Está muita planta, meu. Tem muita planta esta porra. Oh. Mata! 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 Mata-se o mato eu. Mata o gajo. Porra, caralho. Já matou. Não, não matou, tá lá. Ah, velho. Porra, Fonix, meu. Onde é que ele tá, meu? Depois nem dá para ver, meu. O spawn nesse jogo é muito tá mal. Olha isso. Olha o outro que tirou. Este também não tirou a carta. Aí. Bem. Eu gostava de finalizar o vídeo, né? Olha esse gajo, meu. Vai apanhar no cu, meu. Opa. Ivan Kiova não gosta. Vai embora! Ai, pita para o que era. Nossa, um tiro daqui é que era um. É mesmo bom para finalizar o vídeo, né? Opa! Estás a atrofiar comigo, é? Deixa-me um tiro por cima do ombro. Calma. Ai, os gajos são muito bons, meu. Olha esse gajo, meu. Olha a pontaria do bacana, meu.
Tá soro. Tá soro. Filha da puta. What the fuck? Sério? Como é que eu não matei nenhum deles? Ah, velho, olha. Ficamos por aqui e pronto. Não vale a pena. Ah, matei ali um gajo. Pareceu killed. Se calhar matámos-nos um ao outro agora, nem reparei. Depois eu vejo no vídeo. Pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui do episódio de Vancouver. E Vancouver. E a gente, pá, vê-se numa próxima série aqui. Não, é assim, uma próxima série não. Exato, a gente vê-se numa próxima série aqui no canal. Pá, eu ainda tenho que ter ideias aqui para novas séries. Pronto, uma série você já tem, que é o Battlepedia, que vai ser esporádica, não vai ser uma série muito recorrente. Esta, se calhar, vai ser um bocado mais recorrente e pronto. Por aí adiante, ou seja, vai haver séries que eu vou fazer mais do que outras, dependendo do vosso feedback. Por isso, pá, deixem o vosso like aqui pela série Ivan Kiova. Ivan Kiova, pedo para vocês botarem like. Botar like para gostar de vídeo. E eu também deixo aqui o comentário. E a gente vê-se no próximo vídeo, pessoal. Espero que vocês curtam. Até à próxima. Foi.